Olá, pessoal! Se você gosta de ciência, cultura e boa música, não perca o segundo episódio do programa Ciência e Cultura. Vamos brincar? Você vai ter a oportunidade de ter contato com arte, ciência, um momento para a família. Isso vai acontecer no dia 29 de agosto, às 19 horas. Ciência e Cultura. Vamos brincar?